Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está aí nos vendo nesse momento. Boa madrugada, você está estudando de madrugada, boa madrugada para você. Tudo bem? Tudo jóia? E aí, como que vocês estão sentindo? Tá ajeitando? Tomara que esteja dando tudo certo e eu fico feliz se tudo der certo, porque o nosso intuito aqui é fazer as coisas dar certo, tá bom? Hoje nós vamos para a nossa primeira aula online de marketing. É, administração mercadológica, tá vendo? Tem, vai ter tarefinha, é. Vamos lá para a primeira aula, então. Vou deixar aqui, já vou colocar a apresentação. Como vocês já viram no outro vídeo, eu tô no cantinho aqui. Olha eu aqui, ó. Tá? Vamos acompanhar e hoje nós vamos falar sobre o ambiente de marketing, tá? O que que é o ambiente de marketing? Dentro de uma empresa, os setores não ficam isolados uns dos outros, nem dos outros setores em si. Todos estão interligados e todos estão sofrendo consequências do que acontece fora da empresa. O departamento de marketing é a mesma coisa. A administração de marketing sofre essa influência. E do que ela sofre influência? Ela sofre influência de pessoas, de clientes, de agentes ligados ao microambiente. E sofre também a influência de forças ligadas ao macroambiente. Qual que é a diferença entre os dois? Enquanto no microambiente eu tenho certo controle, eu tenho certo poder de modificação, de alteração, de apoio, do que for, dentro de cada componente da força, no macroambiente eu não tenho. No macroambiente, eu não tenho. Enquanto no micro, eu tenho controle sobre todos os agentes, eu consigo fazer alguma coisa que altere os agentes. No macroambiente, eu não tenho, não. No macroambiente, eu tenho que me adaptar a ele, tá? Então, vamos lá. Vamos começar. Então, o ambiente marketing é constituído de participantes e forças externas a ele que afetam a capacidade da administração de marketing em desenvolver e manter bons relacionamentos com seus clientes-alvo. Então, ó, eles afetam a capacidade da administração de marketing. Tá? Tá aqui o grande tchan da coisa. É afetar a capacidade da galera de marketing conseguir desenvolver e manter bons relacionamentos, né? Como está falando aqui, principalmente com os clientes-alvo. O que que nós temos? Microambiente. Aqui eu não colocaria forças, aqui eu colocaria agentes, agentes próximos à empresa. E macroambiente, sim, são forças societais, são maiores que afetam o microambiente e afetam o marketing em si. Tá bom? Esses slides eu vou colocar para todos vocês, tá? Então vocês podem ficar tranquilos, todos vocês vão ter acesso a esses slides. Vamos falar sobre o microambiente? Vamos começar com o microambiente. Então vamos lá. O microambiente da empresa, como eu disse, é formado de agentes e esses agentes são próximos a mim e eu tenho uma certa capacidade de trabalhar com eles, de movimentar com eles. O primeiro é o próprio ambiente interno da empresa. São áreas dentro da empresa que têm impacto sobre planeação do departamento de marketing. Claro, toda empresa tem. Toda área, todas as áreas da empresa têm. Os funcionários da empresa têm. Os setores da empresa. Não sei se eu comentei com vocês na primeira aula, se não comentei, eu comento agora com vocês. Pensa comigo. Eu fiz toda uma estratégia de marketing. Fiz todo um plano de marketing para soltar um produto agora, para Páscoa. É um novo tipo de produto que é para Páscoa. Fiz toda a minha estratégia, mas a produção não produziu a tempo. Mas o departamento de distribuição não vai conseguir colocar no mercado a tempo. Adiantou eu fazer alguma coisa? Adiantou eu fazer toda uma estratégia? Não adiantou. Foi bobagem. Então, o departamento de marketing, ele está todo interligado na empresa. Ele está todinho ligado na empresa. Tá? Então, se liga. Primeira coisa, ambiente interno da empresa. Se ele não tiver fechadinho, se ele não tiver bonitinho, se ele não tiver organizadinho, fechadinho, todos os ambientes da empresa, todo o trabalho que o marketing está fazendo pode ser jogado fora. Tá bom? Então, ó, marketing, primeiro,
força, ambiente interno, e marketing precisa estar totalmente integrado com todos dentro da empresa para que todo o esforço de marketing não seja jogado no lixo. Tá bom? Segundo, fornecedores. Eles oferecem os recursos necessários para a empresa produzir seus bens e serviços e constituem um elo fundamental no sistema de entrega de valor. Lembra do valor, pelo amor de Deus, preço não é valor para o cliente da empresa. O que que acontece no negócio dos fornecedores? Pensa comigo. A mesma campanha, a empresa redondinha, fechadinha, prontinha, fornecedor não me entrega o produto que ele tem que entregar. Seja fornecedor de embalagem, seja fornecedor de tempero, fornecedor de óleo, se for uma comida, seja quem for, uma peça, se for um produto eletrônico. E aí, o que que eu faço? Sento e choro? Por isso que a empresa tem que estar em contato constante com os fornecedores. Eu lembro quando meu pai tinha transportadora em Goiás, a gente transportava para Perdigão, lá em Rio Verde. Tinha um avião que chegava 3 horas da tarde em Goiânia, quase todos os dias, trazendo embalagem de São Paulo. Essa embalagem, ela já vinha até grafada. Sabe essa grafia nossa com lote, que a gente vê nas caixas, com lote, com data de validade, com tudo? Ela vinha até impressa já, bonitinha. Para quê? Para ser usada na produção. Meu pai tinha que buscar no aeroporto, encher o caminhão, catar o caminhão e ir para Rio Verde entregar. Por quê? Porque ela já estava pronta. O dia que quebrava o caminhão, a Perdigão atrasava a produção. O dia que o avião atrasava, atrasava a Perdigão. O dia que a gente ia lá e não tinha coleta, porque a empresa não tinha mandado, arrebentava a Perdigão. Hoje as empresas trabalham todas com just in time, né? Só vocês bater um papo e lembrar da crise, vocês vão saber o que é o just in time. As empresas hoje todas trabalham em just in time. Então, fornecedor tem cada vez mais poder, tem cada vez mais visibilidade dentro do ambiente de marketing. E isso a gente não pode deixar. Por isso que o ambiente de marketing é afetado, né? E ele controla exatamente os fornecedores para não ter esse tipo de problema. Também temos intermediários de marketing, que são os que ajudam a empresa a promover, vender, distribuir. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Não é o departamento de marketing da empresa que faz a campanha. Por exemplo, a Coca-Cola tem seu departamento de marketing, mas não é ela quem faz a campanha. A Coca chega em empresas do ramo publicitário, fala para essas empresas o que ela quer, o que ela pensa, e essas empresas do ramo publicitário que produzem os produtos, que fazem as campanhas. Entendeu? Por exemplo, vou dar um exemplo da Perdigão. Vocês estão vendo? A Perdigão não tem caminhão. Ela nem pode ter, não é um negócio dela. Transporte não é um negócio dela. Então, o que que a Perdigão faz? Contrata empresas para trabalhar com ela. Ah, tudo isso interfere? Tudo isso interfere. Por quê? Como eu falei para vocês nas primeiras aulas, o marketing é composto de 4 Ps, de 4 partes, que ele é responsável diretamente pela descoberta do produto, pela precificação do mesmo, pela comunicação, pela promoção do produto e por deixar ele no ponto de venda, por entregar ele no ponto de venda, no melhor ponto de venda. Uma empresa sozinha não dá conta de fazer tudo isso. Então, o que que ela faz? Ela fraciona essas 4 áreas e promoção ela pode, produto desenvolvimento ela tem o P&D dentro dela para desenvolver, o preço ela tem o departamento financeiro que ajuda a fazer as contas, mas promover e distribuir não é um negócio dela. Por isso que ela terceiriza, é para isso que existem os intermediários de marketing. Entenderam? Então, o intermediário de marketing ele serve exatamente para isso, para estar ali, para trabalhar com a empresa, para ajudar a empresa. Essa que é a ideia do intermediário de marketing. Beleza? Já já a gente volta para a segunda aula. Valeu, obrigado. Tchau, um abraço.